Fala galera que acompanha o Alto RPM, eu espero que seja tudo ótimo por aí com vocês. Sejam bem-vindos a Impacto Especiais com o grande Serjão. E aí, mestre, tudo bom? Joia, e você, como é que tá? Tudo ótimo. Trazendo uma surpresa, porque eu fiz questão de não falar nada pro Sérgio do que é o projeto. Então tem uma certa tensão aqui, assim, né? Pessoal, Serjão, esse aqui é o Fechinha que eu apelidei de seu João. A gente adiantou diversas etapas já. Eu te trouxe o carro já numa versão final de diamento de roda e pneu, então 195/50/15 é o que a gente vai usar. Tomei esse cuidado para ter, não atrapalhar na parte de geometria, de curva, o que, que pode baixar, o que, que não pode baixar, se pega em algum lugar ou não. A gente já está com os freios dianteiros que a gente vai ter, roda e pneu, o câmbio reescalonado que eu fiz, e a gente vai ter mais para frente um motor de cerca de 140 cavalos de potência aspirado. Legal. Então assim, aí depois disso, com tudo pronto, isso aqui, aí eu afinaria e pintura para deixar o carro zero e filé como ele merece. Mas a proposta desse projeto é fazer o Fiesta Sport que os engenheiros da Ford queriam ter feito. É porque esse carro ele é só basicamente visual, tem um freiozinho um pouquinho mais forte e tudo mais. Então a gente está trabalhando essa parte de câmbio reescalonado, né, tipo, para ficar com uma pegada mais esportiva, freio melhor, e a suspensão entra nesse pacote, né? A suspensão que tá, acho que ainda é original do carro, assim, não que saiu de fábrica, né? E aí eu queria te apresentar o projeto para tipo, ver assim, olha, o que, que é possível fazer para a gente ganhar em performance, em curtir o carro, porque eu andei em Interlagos com ele para ter uma noção e andei com o seu há muito tempo atrás e me diverti pra caramba. E analisar o que, que é possível, assim, se tem kit pronto para Fiesta, não tem, vai partir do zero desenvolvimento, como é que funciona mais ou menos um carro desse? Bom, kit zero pronto para a gente montar não tem, mas as configurações para isso tem os gráficos, tem todas as medidas, aí é tranquilão. Tá. Tranquilo de fazer. A gente teve, um dos laboratórios foi o próprio nosso, é, né, que passou por algumas alterações e depois a gente fez ele 100% para a pista. Para quem não sabe, o Fiesta do Sérgio foi o primeiro carro na minha vida que eu rodei na pista, no molhado. Então eu peguei o carro emprestado e rodei. Eu voltei assim com os botões. O primeiro carro que você pegou de traseira solta também. Traseira solta, exatamente. E teve uma vez que eu fui de mob pra pista, não sei se você lembra, que a gente tava junto ali no, na reta oposta, você passou, você tinha um calibrado com 70 PSI que não... A gente costuma encher os pneus aqui, depois chega lá e baixa. Aí uhum. Você chega lá naquela correria de atende o outro, sentei no carro, saiu o carro. Dando passagem para os amigos aqui da Impacto. Grande Sérgio da Impacto Especiais, responsável pela suspensão do meu Gol, por sinal. 150. Ô, Sérgio! Sérgio dando sinal pra mim aqui pra eu ir. Eu vi assustador. De perto. Bom, a gente vai colocar essas imagens de cobertura aqui que foi sensacional. Foi sem dúvida. Mas, mestre, o que, que você sugere, de falando de cara assim, tendo uma noção de que é um carro que a gente vai usar na rua, mas a gente não tem frescura. A gente vai participar de arrancadão, de hot lap, de track day. A proposta principal é mais um carro pegada de circuito. Mas não dá pra te falar, é 90% pista, 10% rua. Sabe, aquela coisa 30... pista 70 rua, né? Essa coisa que o pessoal fala normalmente, eu quero um carro 90% pista, mas aí isso fica tipo impossível da gente andar na rua. É, sem dúvida nenhuma. Quando começa a fazer muito a configuração de carga para pista e para rua, fica bem desconfortável. É o clássico, né? O tapete curto, o tapete não, o cobertor curto, puxou para um lado e descobriu o outro. É. Né? Então não tem como. Quando a gente pega um misto para fazer, a gente realmente pergunta qual vai ser o uso, porque se é um carro às vezes do dia a dia. E um carro que vai a cada 2-3 meses na pista é considerável mais um carro de rua. Ele é um carro que vai estar todo mês na pista. Assim, é um carro que anda na rua, mas vai estar todo mês na pista, que é o padrão. É uma configuração esportiva, são quatro molas mais baixas do que essa, mas com a configuração de carga já maior do que essa. Tá. E os amortecedores também. Tá. Se... Aí fecha
as torres, aí a gente vai examinar a parte de baixo para ver o que tem. Tá. E do que vai fazer? Geometria? Ah, buchas. Vai partir normalmente para a PU? Já está tudo mesmo, mas... Sim, a parte de baixo é, sem dúvida nenhuma, vantajoso montar o poliuretano. Tá. O poliuretano nas bandejas, porque essa suspensão é uma suspensãozinha simples. Então Sim. você tem lá uma bandeja, lá um leque, com dois pontos fixações, que está em borracha, que vai entrar no poliuretano. Tá. E provavelmente deve ter a barrinha estabilizadora. Tá. Com os kitzinhos também. Falo provavelmente porque às vezes tem carro 1000 vem sem barra. Carro 1.6 é para vir com barra. Nesse caso, se ele não tiver, você acha interessante colocar ou não nesse caso? Um carro para você tocar na rua, em velocidade de quinta marcha e tal, é super interessante. Tá. Para 100% circuito, tem muita gente que tira. Mas ele tira porque ele está com uma configuração de carga de mola e amortecedor muito superior ao que você está. Então, eu usaria a barra sem dúvida nenhuma. Perfeito. Essa parte de torre, as torres traseiras, né, de colocar uma barra estrutural, faz diferença? É necessário no nível desse ou isso é um exagero? Não, é um exagero. Tá. Não tem essa necessidade. Só para ter uma ideia. Traseira, você vai fazer uma barra traseira para amarrar as torres. Isso. Então, para amarrar as torres, você pensa em estar amarrando a parte do monobloco. A altura média do monobloco. Tá. Se você não tem uma configuração de carga traseira superior, muito superior ao que é rua, tipo já nível track day, com buchas traseiras também, tudo já no PU, não tem a necessidade de amarrar em cima, porque não tem essa tensão, essa tensão na parte superior da torre. Perfeito. Show de bola. O que, que eu quero mesmo do carro? A gente leva a Sandero RS como sempre uma referência hoje para os aspiradinhos, né? Que é o que tem de mais divertido de tocar ali e tudo mais. Embora o carro tenha mostrado um chassi assim muito agradável, apesar da suspensão velha de tipo contornar ali, rola para dentro, é assim, bem legal. Então é fazer um projeto divertido, mas que a gente consiga tirar um tempo na pista com suspensão. Então assim, se quiser dar uma caprichada em geometria, não, carga... Sempre. Como sempre, na verdade, o padrão, falar isso é meio redundância, porque tipo a gente, Vader, o Corsa e tudo, mas tudo a gente sempre evoluiu nos projetos. E aqui é uma coisa menos racing, mas a gente está na pista o tempo inteiro, então... É, de nível de altura... Eu acho que esse carro vai ficar lindo baixo, né? Vamos lá, pra mim, existe naquela história da forma e função. Nós, toda vez que eu botei um projeto pra cá, é função. Então eu vou seguir a mesma linha. Baixa o que for necessário em forma da, por meio da desde função. Que ela tenha, desde que ela tenha é o principal, alcance a finalidade, então, a função tipo assim, é o funcionamento. É um carro que vai andar com 3 pessoas eventualmente, aí não dá pra já ser socado, sabe? É um carro que ainda tem essas limitações. Sim, e é um carro que vai andar na rua, então ele tem Exato. Que ter uma altura. Eu tô te perguntando porque é a partir daí que eu vou... Pode baixar sem dó. Assim, concordar levando ou em consideração... desconfortar com você. pode baixar sem dó o que você tipo, olhar e falar assim, ó, fica isso. Sim. A estética, nesse caso em especial, ela conta pra mim, mas ela ainda é uma coisa irrelevante perante ao comportamento de pista, dinâmica e tudo mais. Então, se deixar o carro mais baixo, for melhorar centro de gravidade, resposta ao volante, pode mandar ver sem dó nem piedade. Não, mas a estética vai ter. O conjunto de rodas já é o ideal, não é nenhuma roda exagerada, muito pequena. A altura que descer esse carro, se esse carro descer pela metade dessa altura que está aí, ele está considerado um carro de altura esportiva e essa é uma finalidade. Então é próximo disso que a gente vai trabalhar. Perfeito. Na altura dela. Então, senhoras e senhores... Então, senhoras e senhores, vamos ficando por aqui nesse primeiro episódio. Depois eu vim te encher o saco, quero perguntar, pesou o carro, quanto que ele pesa, como é que tá a distribuição, o que foi feito de carga, que o pessoal sempre pergunta, o que foi de carga de mola, o que foi de carga de amortecedor. Eu falo, tem algumas coisas que são meio secretas, né, do pessoal da Impacto Especiais, logo que dá pra dar noção do pessoal, então acompanha. Não, por cima a gente fala. Show? Ah, é ótimo. Não dá o tempo de forno, mas a receita do bolo passa. É uma excelente definição, eu não sabia dessa. Pessoal, todas as informações da Impacto, como sempre, estão na descrição do vídeo. Sérgio, você quer deixar algum recado para a galera, falar alguma coisa da Impacto? Não, tranquilo. Estamos aqui à disposição. Quem precisar do nosso trabalho aí, pode ligar para nós aí nos nossos números de WhatsApp aí, que o pessoal tá à disposição aí para fazer aí. Maravilha. E afiado. Muito obrigado, mestre. Obrigado por tudo, você, mais uma vez. E vamos que vamos, pessoal. Bom. Se encontra em breve. Valeu e até já.